Mais um vídeo pro canal. Eu sou a Sisley Costa e bem-vindos ao meu canal. Não se esquece de dar um like e se inscrever no meu canal, beleza? Segue o vídeo. Oi, gente, tudo bem com vocês? Olha, eu aqui de novo. Vim aqui hoje na chácara rapidinho. Que eu vim aqui abrir o portão para a pessoa descarregar aqui o caminhão. Aí hoje chegou mais pedra, bloco e areia. Chegou ali, tá no terreno do lado, porque é o muro do outro menino que tá fazendo conjunto com a gente. Porque fazer muro é meio caro, né, gente? Então o que a gente faz? A gente conversa com os donos do lado, né? Nossa, gente, olha um coelhinho! Um coelho! Um coelho, meu Deus, eu não consegui gravar! Ai, será que apareceu? Eu virei! Coisa mais linda, o coelho, gente do céu, que coisa linda! Eu vou descer ali embaixo, eu vou tentar ver se eu acho ali no terreno. Nossa, que coisa linda! Acho que era uma lebre enorme! Meu Deus, eu vou ver aqui agora se eu consegui gravar esse bichinho. Peraí. Gente do céu, se eu falar para vocês, vocês não acreditam, mas eu vi enorme uma lebre. Veio correndo lá de cima, assim, ó. Tá vendo? Veio correndo. Gente do céu, o bichinho, se eu falar pra vocês, não acreditam. Mas. Chegando nos blocos. Vendo mais blocos. Esse é do terreno do outro menino. Gente, ah não, esse é o nosso, o outro menino tá lá em cima, que chegou mais cedo. Gente, mas eu tô aqui, nossa, eu tô assim, eu tô boba, admirada. O bicho era a coisa mais linda. Eu achei que tivesse escapado da casa de alguém, mas não escapou, não. Era um bichinho selvagem. Nossa, não acredito. Porque, tipo, tem mato aqui, assim, chácara, tem dessas coisas, né? Tem bichinho selvagem. A única coisa que eu não quero achar aqui é cobra. Afe Maria. Tô fora, mas coelhinho, ai que coisa mais linda! Ai, eu fiquei apaixonada de ter visto o coelhinho. Pra mim era um coelho, mas acho que não é. Acho que era uma lebre muito grande. Ai, que pena, gente. Queria tanto mostrar pra vocês. Cadê esse bichinho? Ai, não acredito, que pena. Que pena que não vai dar pra mostrar. Nossa, olha, vou falar uma coisa pra vocês, gente. É. A pessoa tem muita sorte na vida de ver um bichinho selvagem aparecer do nada assim. É muita sorte. Isso quer dizer que eu tô com muita sorte. Porque não é normal você ver um bichinho assim do nada. Nossa, eu tô assim boba. Ela fala, nossa, a menina é louca, é doida. Mas é porque vocês não viram. Mas é nunca que eu vou achar esse bichinho de novo. É a mesma coisa de dizer que um raio não cai duas vezes no mesmo lugar, né? É tipo isso. Imagina eu achar de novo o bichinho? Difícil. Mas enfim, tá? Que tava um pessoal aqui ontem. Eles estavam passando aquele cortador de grama aqui, ó. Nesse terreno. Eles limparam tudo. Engraçado que a gente olha de longe, parece que o terreno é tão pequenininho. Mas quando a gente vai andando, ó. A gente vê que o terreno é grande. Olha só. Grande, né? A gente tem uma outra dimensão quando tá andando no terreno. Tem um pé de manga ali, mas eu nem tenho coragem de passar por ali, né? De lá. Eu, hein? Tô fora. Vai que tem bicho aqui. Olha umas vacas que tem lá. Deixa eu ampliar aqui. Pra vocês verem as vacas lá no pasto. Olha só. Estão vendo as vacas? Lá em cima do morro também. Vocês sabiam que a vaca, quando ela está assim no morro, sabia que tem um lado da perna da vaca que é maior que o outro para poder sustentar ela no morro assim? Vocês sabiam disso? Essa é a história que meu marido contou para mim e eu acreditei nessa história. Piadinha, gente, brincadeira. Vamos ali dar mais uma olhadinha lá, ver o que o pessoal fez hoje, porque eu vim ontem, hoje eu não vim não. Aí eu tô vindo agora, hoje é dia
28 de janeiro, sexta-feira. É, aí eu vou dar uma olhadinha lá, os pedreiros e o pessoal deles estavam almoçando, eles não estavam aqui não, tem outro lugar. Então vamos dar uma olhadinha lá para ver o que, que eles já fizeram já. Nossa, tá uma maior massa aqui, mas tá quente, calor. O povo já fez, olha só. Colocaram cimento aqui dentro, que ontem não tinha. A medição deles aqui. O pessoal tá descarregando ali. Tem uns pedreiros ali embaixo também, fazer uma outra chácara. Vou dar uma olhadinha ali nos blocos do Lucas que chegou. Nossa, não vejo a hora dessa obra começar a subir aqueles muros ali, ó, e fechar. Tem muro aqui na chácara. Aqui os blocos. Chegou já areia. Areia média. Aqui tem 6 metros de areia média. O pedreiro pediu mais. Tô indo. 4 metros de pedrisco. Pedra média. Ué, tem mais. Ah, tá. Não, desfaça. Esse daqui é do terreno do Lucas, que ele vai fazer com a gente o muro aqui. Então esse aqui é dele. Esse aqui é o nosso. Esse aqui foi que o Taliba trouxe pra gente. A Taliba, materiais de construção. Foi que o Taliba trouxe pra gente. Acho que ele trouxe o cimento também, só não sei onde tá. Já deve estar coberto já o cimento. Por conta de chuva, né? Porque se chover, molha todo o cimento. Fala, coração. Eu ia te mostrar ali o que é a canaleta, para que serve. Você já viu ali? Não, acho que onde está a canaleta? Para que serve a canaleta? Vamos lá que meu marido vai me explicar o que é essa canaleta, que eu não estava entendendo muito para que servia. Ele vai me explicar. Aqui, o meio bloco. Ah, tá, ele já vem nesse tamanho aqui já, o meio bloco? É. Que tamanho que ele é? É 9x9? É metade de um desse daqui, é. Esse aqui é 19 por 39. Aqui deu um inteiro, tá vendo? Sim. Aqui deu meio bloco, faltou uma coisa, então tem que ter o pai, não precisa cortar. Ah, e a canaleta é essa daqui, ó. Canaleta é essa. Que ele põe aqui, ele faz a parede aqui, aqui tem uma viga, tá vendo? Sim. Ele põe aqui, põe o ferro e enche de concreto aqui, ó. Concreto com cimento. É, agora ele vai pôr a tábua aqui e vai encher isso aqui. Dá a impressão que tem mais areia que cimento aqui? É impressão minha. Bate a mão pra você ver. Não, né? Sei lá, não entendo. Nessa, é concreto mesmo. Eu não entendo, né? Aí vocês estão perguntando. Vamos ver aqui. Pronto? Era só isso? Você me mostrar a canaleta? É. Pra me falar com o povo, pra quem não entende, assim como aqui, eu. Ó, que nem todo mundo é pedreiro, engenheiro. Mas deixa a corta pra mim te explicar. Tá bom. Aqui, ó. Tá vendo? Aqui que meu marido me explicou, como esse meio bloco, que é... Essa é a meia canaleta, é isso, né? É isso, meia canaleta? Esse meio bloco aqui, de 9x9? Esse aí seria uma meia canaleta, tá, porque meia canaleta. Meio bloco. Isso, tá. E aí o que acontece? Como a gente não comprou meia canaleta, ele colocou meio bloco. É pra poder fazer esse acabamento aqui, pra não ter que ficar cortando o bloco. Ó, como que é aberto ali, ó. Ele só colocou meio bloco porque é pequenininho. Aqui deu para com concreto ir lá, tá vendo? Mas entendi. Tem que ser aberto assim. Eu entendi. E aí depois de pronto aqui, ó, ainda vai uma mão francesa aqui ainda, ó. Né, Chu? Uma aí, mão francesa aqui. Que eles acharam aqui? Nossa, acharam uma perna de boneca? Acharam uma perna de boneca. Onde que eles acharam isso? Sei lá, cavocando ali, ó. Credo, ali, no terreno? Ó. É. Ué, mas aqui não morava ninguém sei antes? Lá. Eu, hein? Que coisa estranha. É da época do rio. Oxe, será que é... Que é algum fóssil? Será que é algum fóssil? Alguma coisa antiga essa que estava aí? Perdida? Vou colocar o nome na chácara de perna de boneca. Ai, meu Deus do céu. Vai colocar o nome da chácara de perna de boneca, porque achou... Com bota e tudo, a botinha. Nossa, tá muito estranho. Tá muito estranho isso aqui, hein? Como é que não morava ninguém aqui? Nós somos os primeiros donos que tá aqui nesse terreno. Tinha esse aqui enterrado.
Que eu, hein? Coisa doida. Eu acho que antes devia vir gente jogar lixo aqui, só pode. Porque também, olha só, onde que eles abriram aqui, que tem esse negócio de plástico aqui, ó. Tá chovendo. Tá chovendo já, né? Imaginei já que fosse chover. Ô, amor, mas você não tem noção do bichinho que desceu correndo ali, ó. Desceu correndo com tudo ali, ó, do lado do muro do pedreiro ali, tá vendo? Ele desceu na toda, correndo pra cá, assim. Ele pegou, acho que entrou naquele terreno ali embaixo, ó. E aí, eu tentei virar a câmera, não deu tempo pra poder pegar, mas a coisa mais linda, parecia um coelho, mas era muito grande, acho que era uma lebre. Gente, olha isso que eu achei aqui, um pé de mandioca. Não sei se alguém plantou, porque que tá o fundo de um muro, a lateral do outro aqui, ó. Olha só com os buracos aqui. E tem um pé de mandioca, que coisa doida. Será que foi alguém que plantou? Não, não fechei o carro não, vou fechar. Olha só que legal. E aqui, olha que miniatura. Onde que você vai, neném? Onde você vai, neném? O que você tá fazendo aqui? Cadê a sua dona? Cadê? Você tá perdido. Tá perdido? Cadê a sua dona? Cadê? Hein? Tá chovendo, vai pra casa, vai. Tá chovendo, neném. Na filmagem, querido? Olha só, qual que é o seu nome? Hein? Onde que você mora? Você fica aqui olhando as chácaras, é? Você é bravo? Você é bravo? Ele é bravo! É bravo? Quanta chácara em construção. Vem, querido, vem. Vem. Vem comigo, vem me proteger aqui, vem. Tem uns patos ali, eu acho. Gente, eu vou encerrar o vídeo por mais um diário da obra. Não se esquece de inscrever no meu canal, dar um like, ativar o sininho de notificação, compartilhar com seus amigos. Então tá bom? Um beijo no coração de vocês. E até o próximo vídeo. A louca aqui na chuva. Deixa eu fechar o carro, mas não cuidado. Beijinho, gente. Então, tchau.